Bem-vindos a este guia técnico sobre o Lhuissier MSI MS17K7. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Cal Joaquim Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. O teu Lhuissier MSI MS17K7 faz barulho estranho. Este sintoma pode ser causado por vários fatores, como um ventilador danificado ou componentes soltos. Se não resolveres este problema a tempo, pode levar a danos maiores no teu equipamento, resultando em reparações mais dispendiosas. Para resolver este problema, vais precisar de algumas ferramentas essenciais, uma chave de fendas, pinças, um multímetro e, claro, um bom espaço de trabalho. Agora, vamos ao passo a passo. Primeiro, desliga o computador e retira todos os cabos. Para abrir o Lhuissier MSI MS17K7, utiliza a chave de fendas para remover os parafusos na parte de trás. Lembra-te de guardá-los num local seguro. Depois de retirados os parafusos, cuidadosamente separa a tampa traseira do chassis. Neste ponto, verifica se há alguma poeira ou sujeira acumulada que possa estar a causar o barulho. Na maioria dos casos, o problema está relacionado com o ventilador. Localiza o ventilador e verifica se está a funcionar corretamente. Se estiver a fazer ruídos estranhos, pode ser necessário substituí-lo. Para isso, desconecta o cabo do ventilador da placa-mãe, certificando-te de não puxar com força para não danificar os conectores. Com as pinças, remove os parafusos que seguram o ventilador no lugar e, em seguida, retira-o com cuidado. Ao instalar o novo ventilador, aperta os parafusos com firmeza, mas sem exagerar, e reconecta o cabo à placa-mãe. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Depois de tudo montado, coloca a tampa traseira de volta, certificando-te de que todos os parafusos estão bem apertados. Por fim, liga o equipamento e verifica se o barulho desapareceu. Para evitar que o problema volte a ocorrer, é importante manter o teu Lhuissier MSI MS17K7 limpo e livre de poeira. Realiza limpezas periódicas e verifica os componentes regularmente. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.